eu vou mostrar um passeio na Disney gratuito. Então se você está planejando a sua viagem ou querendo vir para Disney e economizar, fica nesse vídeo que você vai saber todas as dicas de como vir para esse passeio. Esse passeio é uma fogueira com o tico-teco, tem a fotinha deles ali e tem jogos, filmes e também um cantor country que fica tocando músicas tradicionais americanas e é bem legal. Chegamos aqui no Disney Springs para poder pegar o ônibus para ir pro hotel. A gente estacionou na Orange Garage e a gente desceu por essa partezinha aqui e a gente vai pegar o ônibus aqui nesse terminal de ônibus da Disney. Esse terminal de ônibus tem vários outros ônibus para ir para outros lugares, então vocês têm que olhar o número certo para ir para esse hotel. O resort que a gente vai se chama Fort Wilderness Resort e o número do portão é o portão 21. Para vocês se localizarem, tem o número dos portões aqui e é só vocês procurarem o que se chama 21. Ele fica desse lado direito, depois desse painel. Olhem o ônibus da Daisy, que coisa mais linda. E aqui, ó, vocês conseguem ver o portão de vocês. O próximo já é o nosso, que seria o 21. Enquanto eu espero o ônibus, eu vou explicar um pouco melhor para vocês. Essa é uma atração gratuita da Disney e qualquer pessoa, mesmo não estando hospedado naquele hotel, pode participar. Esse passeio acontece praticamente todos os dias, mas tem que ficar de olho na programação, porque se for algum feriado ou alguma data importante, pode ser que não tenha. Eles seguem uma programação e começa às 6 horas da tarde, tendo jogos, música country e você pode também assar o seu marshmallow na fogueira. Caso você não tenha um kit para fazer s'mores ou marshmallow na fogueira, não tem problema, lá tem um food truck que vende também e eu mostro para vocês assim que eu chegar lá. E eu vou deixar aqui do lado a programação de dezembro, mas igual eu falei, sempre deem uma olhada na programação do mês que vocês estão indo. Nesse resort, a gente precisa pegar 2 ônibus. O primeiro foi o que eu mostrei pra vocês, que seria no portão 21. E o segundo ônibus, você vai entrar no resort, vai descer na parada de ônibus, que o motorista vai avisar, mas caso não avise, é depois da cancela da entrada do resort. E aqui vai ter um ponto de ônibus, ó, bem bonitinho por sinal. E vocês vão pegar o ônibus que chama Orange, que é o ônibus laranja. Quando vocês entrarem, vocês podem falar para o motorista que vocês estão indo no Campfire e ele vai te dar todas as instruções de como descer ou você pode pedir para ele te avisar também. A gente está aqui nesse ponto de ônibus que eu acabei de mostrar para vocês e vocês estão vendo, tem 3 cores de linha de ônibus e vocês vão pegar a cor laranja. Ele vai dar toda essa volta e você tem que parar aqui nesse ponto de ônibus que é perto da piscina. E logo aqui já é a atração do Campfire. O ônibus chegou. O nome do ônibus é Orange, igual eu falei pra vocês. Não necessariamente ele será laranja. A gente acabou de descer do ônibus. E a gente vai entrar por dentro dessa loja para poder chegar lá. Depois que a gente passa da lojinha, é literalmente andar reto até o Campfire, mas se você não souber como chegar, é só você perguntar para um dos funcionários da Disney, que eles são super solícitos e eles vão poder te ajudar com certeza. Aqui a loja que inclusive tem todo o charme do hotel, o hotel é um pouco mais rústico assim. Eu adoro esse hotel. Gente, olha esse hotel, que coisa mais linda. Ali é a piscina. A gente tá passando por uma ponte pra poder chegar lá. E é só ir reto. A gente chegou e já começou. Agora tá no horário de jogos. E a gente vai ver o que tá rolando aí, mas depois vai ter um cantor. E eu adoro, porque é música country e ele toca também. E a próxima atração vai ser acender a fogueira, que eles já estão acendendo ali. Pra gente, o que interessa mesmo é a fogueira e ver o tico-teco. Mas esse programa é pra todas as idades. Se você tá com criança ou sem criança, não tem problema. Porque aqui também tem vários casais adultos sem criança. E vocês sabem que quando chega na Disney, todo mundo vira criança. Então, sem problemas, pode vir sem criança pra cá.
Agora é quase 6h30 e é a hora que eles acendem a fogueira para você poder fazer o seu marshmallow na fogueira ou o seu s'mores. Pra quem não sabe o que é s'mores, eu vou deixar uma fotinha aqui do lado, que é basicamente um sanduíche com o marshmallow que você faz na fogueira. E olhem que legal, eles acenderam agora a fogueira, então tá bem embaçado. Mas tem um carrinho de crepe aqui. Tem esse daqui que vende o palitinho pra você fazer o s'mores, que vende sorvete. E também um lá atrás que vende hambúrguer, quesadilha e tudo mais. Esse aqui tava da última vez que a gente veio e os outros dois não tinham. Então tem que ficar de olho, porque esse carrinho aqui é só de sobremesa. Compramos os sticks, cada um foi 50 centavos. Agora vamos assar. Agora tá todo mundo aqui, ó, só esperando o showzinho começar. É bem legal, eu vou mostrar pra vocês. Bem no estilo country. Ai, que mara. How y'all doing? Good. Usually when the cowboy takes the stage for the show, there's a big round of applause, a lot of clapping, screaming, cheering. Woo! This is what you need to do. Take a look to the bench to your left, the bench to your right, behind you, and in front of you. Everybody look around. There's nobody here you know. Just let it out. We'll try. Deck the halls with boughs of holly. 'Tis the season to be jolly. Don we now our gay apparel. Troll ancient Yuletide carol. Hope you like them so too. Let's hear it for our folks, the famous Chip and Dale. Great sensational coverage. They are Chip and Dale. Chip and Dale. Dale and Chip. Oh my goodness. Dale was the first one in, trying to make a big impression. So Dale, show them how we went into that. That's right. Kicked the door right off the hinges and chopped it up and down, all the way down out over the floor. Man, the whole place is clear. Every night I'm telling you why. Here we go. Santa Claus is coming to town. Santa Claus is coming to town. Santa Claus is coming to town. Fantastic job. You're happy and you know it. Do all five. Happy and you know it. Do all five. Happy and you know it. Really want to show. Happy and you know it. Do all five. Beautiful. Shake it all about. Do the hokey pokey. Turn yourself around. We need to clap and sing at the end of each verse now. To the knees. Push your knees in. Knees out. Knees in. Shake them all about. Do the hokey pokey. Turn yourself around. Left hip in, left hip out, left hip in and shake it all about. Do the hokey pokey, turn yourself around. Put your right hip in, right hip out, right hip in and shake it all about. Do the hokey pokey, turn yourself around. Folks, take a good look at Dale's face. Doesn't Dale look extra happy? Dale is celebrating tonight. At one time he was addicted to this hokey pokey, but he was turned. McDonald had a farm.
dancing ducks. With a quack quack here. Here quack. Oh, McDonald. Acabou de acabar literalmente agora o show e vai começar o filme, Disney que é o has this very filme de rich, Natal deep legacy programado. of I Want songs, and so we wanted that same fabric, but also looking towards something fresh and new. Like, ooh, squirrel! Exactly. Ariana's amazing. She truly embodies the essence of Asha. She delivers everything. This wish is Asha wanting more for the people in her town. Começou o filme, igual eu mostrei pra vocês, e é nessa hora que a gente vai embora, porque a gente não quer assistir filme, enfim. Mas eu espero muito que vocês tenham curtido essa experiência. É um passeio gratuito, né? Tem que pegar 2 ônibus pra poder chegar aqui, porque só quem pode estacionar são os hóspedes do hotel. Mas é muito legal, vale muito a pena, porque as crianças se divertem super. O Tico e o Teco, que eles chamam de Chip and Dale, eles interagem muito em vários momentos do show. E uma coisa que eu adoro, que eu acho que inclusive é o principal, é o cantor. Ele é muito bom. Pra vocês voltarem, é só vocês fazerem o mesmo caminho que vocês vieram. Qualquer coisa pode pedir ajuda pros motoristas, que eles são super gentis e eles vão te ajudar. E eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Deixa o seu like, se inscreve no canal, compartilha esse vídeo com seu amigo que tá vindo pra Disney. E até o próximo vídeo. Um beijo!